Oi gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui na cozinha, linda e maravilhosa. E hoje eu estou aqui pra poder ensinar vocês a fazer o slime. Não me reparem, eu estou doente, estou ainda com o cabelo molhado. Então, você vai precisar de 2 colheres. Água boricada em pó. Eu prefiro mais água boricada em pó, gente, porque ela dá consistência rápido. Sabão líquido. Um recipiente com talco, não reparem que é de manteiga. E de cola. Tem que ser cola branca, tá, gente? Não sei porquê, mas é porque eu estou usando cola branca e eu sei que dá certo. Então vamos logo começar. Já botei aqui o talco no recipiente. Tá? Gente, é porque eu não quero estragar pote, tá? Então, vou botar neste aqui, de manteiga. Então, agora você vai botar cola. Tá, cola aqui. Como assim? Hello! Então, gente, eu tô com essa cara de pálida porque meu irmão tava mexendo no nariz dele, né? E do nada começou a sangrar. Eu não reparei. Então agora a gente vai botar cola. Gente, o tanto de cola que você vai botar vai ser o tanto de talco que você vai botar. Bom, isso aqui é porque tava aqui, ó. Aí eu não sabia o que era, eu achava que era cola. Entendeu? Então agora a gente vai pegar o sabão líquido. Gente, cadê o sabão líquido? Tá aqui o sabão líquido. Então, eu vou pegar aqui a tesoura, gente. Cadê? Gente, eu vou fazer um furico-tico pequenininho aqui, porque a gente tem que botar aos poucos. Gente, eu vou botar aqui, ó, na pia, pra não lambuzar tudo. Agora a gente vai... Se faltar o final, tem que botar o nariz aí. Ai, gente. Gente, por que é que eu tô pegando um pote de plástico? Porque eu costumo muito brincar assim com grande. E também pode estragar pote, entendeu? Por isso que eu tô usando esse aqui que ninguém usa. Tá, eu peguei um pote de manteiga. Porque a gente guarda pote de manteiga, gente, porque aqui assim, gente, a gente não gosta. A gente compra margarina. E daí, quando acaba, né, toda a margarina, meu pai lava o pote. E vou adicionar mais um pouco porque eu adicionei mais cola. Gente, não adicionei muito, tá? Você tem que adicionar aos poucos. Esse é meu pai, dá oi, pai. Oi. Ó, gente, não vai dar textura ainda, ó, ainda tá Pronto. Agora, quero espirrar. Espia. Agora eu vou pegar água boricada em pó, tá, gente? Então, gente, agora eu vou adicionar um pouco de água boricada. Olha o que aconteceu com o Fai. Ela olhou o Racal. Ó, a gente já tá dando uma textura, ó.
Ó. Vai adicionar. Gente, não adicionei muito porque senão ela pode ficar muito líquida. Eu não sei o que é, mas ela fica. Ai, meu Deus, que difícil de mexer. Gente, já tá ficando duro pra caramba. Tá ficando muito duro, tá, gente? Pra mexer. Porque ele já tá na textura. Ó, tá vendo? Já tá na textura. Aí... difícil de mexer. Tá vendo? Ele já desgrudou aqui do pote. Olha isso. Ficou na textura. Já ficou pronto. Gente, se você adicionar mais, ela vai ficar líquida. Entendeu? Porque a água borica você tem que adicionar só um pouquinho. Olha como que ficou legal. Vou tirar aqui. Eu sempre faço isso, sempre. Então, gente, eu guardo o sabão líquido. Tá pingando o sabão. Galera, ficou muito legal. Olha isso. Ele gruda, tá um pouco, porque ele é sem bicarbonato, sem escuma de barbear e sem bórax. Todo mundo me pergunta, Luiz, mas a água boricada é a mesma coisa que bórax. Não é, porque o bórax a gente quer adicionar a água. E a água boricada a gente não precisa. Olha como que ficou legal. Gente, aqui é mole, olha. Bem mole. Amei. Amei. Adorei. Tipo assim, não precisa com espuma de barbear pra ser um slime. Gente, isso aqui é um slime, isso aqui sem espuma e sem pasta de barbear. Se você quiser adicionar, não vai mudar nada, entendeu? Só vai mudar a textura, mas o meu não gosto de adicionar espuma de barbear, sabe? Eu gosto de ficar diferente. Ó como que fica, ó. Molinho, ó. Tá vendo? Eu peguei essa receita, né, porque, assim, gente, eu inventei. Se a gente botar isso, o que é que dá? Eu fiz essa mistura um dia, né, e deu certo, não sei como, mas deu. Comprei a minha cola, bem baratinha, gente, a cola. Bem barata, entendeu? R$3,99, 3 e pouco, bem barata. Então, assim, meus pais gostam de comprar pra mim porque é barato, entendeu? Então, assim, ó, gente, ficou sem cor porque eu vou comprar mais tinta, tipo roxa, pra ficar bem bonita, sabe?
Pra não ficar assim branca, sem cor. Gente, tá mais ou menos verde. Vocês conseguem ver, ó? Ela tá mais ou menos verde. Tá vendo? Mais ou menos verde. Tá mais ou menos verde. Porque o sabão, ele é verde. Entendeu? Então, gente, eu não lavo o pote. Por quê? Porque, assim, gasta água, né? Então, eu não lavo o pote. Deixo do mesmo jeito. Eu não lavo a colher. Eu deixo do mesmo jeito. E nem troco. Olha isso. Olha, gente, ele faz o clique. Entendeu? É muito gostoso. Muito gostoso de pegar, de brincar. Tá, eu faço slime pequeno porque eu gosto de fazer slime pequeno. Eu gosto de fazer slime pequeno porque é divertido. Então, gente, é bom, gostoso e divertido. Então, gente, se você gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, porque vem muita receita massa por aí. Vou fazer brigadeiro, vou fazer um monte de coisa. Então, a gente, é gostoso demais. Olha isso, olha isso. E eu gosto mais de slime branco, sabe? Porque parece mais com as receitas, ó. Ele cai, ó, mas só que lento. Muito divertido, gente. Vocês têm que experimentar essa receita. Tá? E fui!